Fala pessoal, acabei de abastecer aqui o Focus Titânio MK2,5 ano 2012 e eu vou zerar aqui o computador de bordo. O consumo aí desse tanque agora deu 6 km por litro. Eu vou fazer a conta aí para vocês, mostrar para vocês a tela aí do aplicativo Drivo e vou zerar aqui os contadores. Esse aqui foi a indicação do computador de bordo, tá? Vamos zerar, ó. A média de velocidade 20 km por hora. É um carro que anda basicamente em cidade. Essa média de quilômetros por hora é baixa mesmo, porque roda em cidade. Vamos entrar no menu, anular contadores. Todos os contadores, é o que eu gosto de fazer a cada abastecimento. Seguro apertado, pronto, ele zerou tudo. Aí a KM atual, com o odômetro zerado. A autonomia agora passou a ser 391 km, com o tanque dele tá com etanol. E consumo instantâneo. Consumo médio tá zero ainda, porque acabei de zerar. É isso, beleza? Então esse foi o vídeo aí para mostrar para vocês o consumo do etanol. Tô um mês abastecendo com etanol. Vamos ver se eu vou continuar ou não. É uma experiência aí. Financeiramente, pela conta, dividindo o preço do etanol pelo preço da gasolina na bomba, tá dando menos que 0,7. O que denota uma vantagem para o abastecimento em etanol. Financeiramente, no momento em que estamos passando aqui, hoje é 13 de outubro de 2023. Então, em outubro de 2023, o etanol financeiramente está valendo mais a pena o abastecimento. Beleza? Então esse foi o vídeo aí, que a paz do Senhor esteja com cada um de vocês, fiquem bem, um abraço e até a próxima.